queridos alunos da rede municipal e estadual de ensino. Vamos para mais uma aula em casa. Sou a professora Ana Cláudia Guedes, estarei ministrando a aula do primeiro ano do ensino fundamental. Vamos ver o nosso conteúdo? Aula 18. Eixo, espaço e forma. Conteúdo, o espaço físico do aluno. Habilidade, perceber o próprio corpo, sua forma, suas dimensões e sua relação com o espaço físico. Hoje nossa aula vai ser bem interessante. Vamos para a nossa hora de estudar? E hoje nossa aula começa nesse espaço que vocês conhecem tanto, na nossa sala de aula. Quem está com saudade aí? Eu estou com muita saudade da minha sala, dos meus alunos. Vocês também estão com saudade da sala de vocês? Então, da sala de aula de vocês. Então, olha aqui, ó. Como a nossa aula hoje é sobre o espaço físico do aluno, nós estamos nada melhor do que começar na nossa sala de aula, né, para vermos o que temos na nossa sala de aula. Relembre aí, né, olha aqui, ó, as cadeirinhas estão vazias, mas logo, logo, vocês estarão sentadinhos aqui na nossa frente, conversando com os coleguinhas. E a nossa aula de hoje é sobre isso. Por exemplo, se eu tenho uma coleguinha aqui, ó, sentada aqui na minha frente, uma aluninha que ela sempre senta na minha frente, a Lívia, ela sempre fica ali, ó. Tem alguma Lívia aí estudando, vendo a aula? Ela sempre senta na primeira cadeirinha. Então, o espaço dela na sala de aula é aqui, ó, pertinho da professora, da mesa da professora. E tem coleguinhas que sentam mais atrás, sentam no meio. Conforme essa localização que a gente senta, é a nossa distância, é o nosso espaço que a gente ocupa. Tem gente que já fica mais próximo da porta, mais próximo da janela, da lousa. Né? Esse aqui é o nosso espaço. Dependendo da arrumação das cadeiras, nós também modificamos o nosso posicionamento. Se as cadeiras estiverem uma atrás da outra, a gente está numa posição. Se elas estiverem em círculo, nosso espaço já fica... O espaço é o mesmo, mas a nossa localização já muda. Vocês têm, não sei se acontece com vocês, mas muitos alunos fazem assim. Estão sentadinhos aqui nessa fila, aí vai lá perto da professora, ele dá a maior volta na sala de aula, verde reto, não, dá a maior volta, assim, ó. É a localização dele, tá certo, né? Porque ele prefere ir lá pelo outro lado. Então, isso é a localização, é perceber o local onde nós ficamos no nosso dia a dia, né? Associando elementos importantes de direção e localização. Mas como na escola a gente não fica só na sala de aula, tem vários outros lugares na escola, nós vamos sair da nossa sala e vamos ver outras coisas do espaço físico de vocês. Vamos lá? Identificar posições e localizações a partir de diferentes pontos de referência. Lembra-se o que eu falei lá na sala de aula? Que a partir do momento, do ponto, nós podemos estar no mesmo espaço, só que em pontos diferentes. Né? O coleguinha pode estar sentado mais à frente, o coleguinha pode estar sentado mais atrás. Aqui no parque, a mesma coisa. Eles estão brincando... Essas crianças estão brincando num parque, né? Vários brinquedos. Uns estão brincando embaixo, outros em cima. Olha aqui na gangorra. É legal brincar de gangorra, né? O coleguinha sobe, o outro desce. Quando o coleguinha está embaixo, o outro está em cima. E aí, quando o coleguinha que está em cima desce, o de baixo vai para cima. Aqui, ó, esses três amiguinhos brincando na caixa de areia, eles estão no chão, né? Estão embaixo.
Esse coleguinha aqui, ó, brincando aqui no cavalinho, ele está em cima do cavalinho. Aqui, ó. Esse coleguinha aqui, ele está pendurado. Quando eu estou pendurado, eu estou em cima. Esse outro aqui, ó, o escorregador. Quem gosta de escorregador? Vocês gostam de escorregador? Legal, escorregar. Quando eu subo a escadinha, que eu fico aqui, ó, eu estou em cima. Aí quando eu desço aqui, eu que dá aquele friozinho na barriga gostoso, eu venho para baixo. Aqui eu estou em cima. Quando eu escorrego, eu fico embaixo. Olha aqui o balanço. Ela está se balançando bem alto, chega os cabelos estão voando. Ela está no alto. Aqui, ó, coleguinha, ó, está girando, mas ela está em pé, no chão. Está no brinquedo no chão. Esse coleguinha aqui, ó, ele já está subindo, ele não está no chão. E esse aqui, ó, minhocão. Quem é que tem minhocão na escola? É legal passar por dentro do minhocão, né? Quando a gente parece um túnel. Quando a gente vai lá por dentro, quando a gente está passando, a gente está dentro do minhocão. Aqui, ó, ele já saiu. Ele está fora. Então, a localização das pessoas depende do ponto que nós estamos. Vamos ver outra imagem. Desenvolver noções de localização em diferentes posições, reconhecendo-se no espaço. Isso aqui, ó, nós voltamos para sala de aula, né? Estamos dentro da sala de aula aqui, ó, a sala de aula. Esta sala está arrumada de uma maneira. Esta outra aqui, as cadeiras já estão arrumadas de outra maneira. Essa de outra maneira e essa de outra maneira. Conforme a arrumação das cadeiras, a gente vai ficar em pontos diferentes. Se a coleguinha está sentada aqui, ó, nessa primeira cadeira que está arrumada deste jeito, quando nós arrumarmos diferente, ela já vai sentar em outro lugar. O ponto, a referência dela na sala já vai estar diferente. É o mesmo espaço, só que a arrumação aí, ó, tá toda diferente. Então, conforme a arrumação da sala, nós vamos estar em pontos diferentes. As distâncias vão ser diferentes. Aqui, ó, as mesas estão mais próximas. Aqui, ó, mais distantes. Aqui elas estão em círculos. Aqui, ó, tem umas juntas e outras separadas. Aí tem esse espaço aqui, ó, no meio. Já tem outro lado aqui, ó. Está dividida ao meio a sala. Então, isso é reconhecer-se no espaço onde você está e a sua localização. Perceber que os termos alteram de acordo com a mudança do ponto de referência. Qual é o ponto de referência? É onde eu estou. Eu estou aqui, ó, né? Nesta sala, neste cenário. Eu estou de frente para vocês. Eu estou de frente para as câmeras, né? Se eu virar, eu fico de costa. Para entendermos melhor, vamos ver a imagem. Aqui, ó, as crianças, ó, estão brincando, né? Elas estão brincando. Elas estão brincando no quintal da casa delas, ó. Ou do coleguinha, foram convidadas do coleguinha. Vamos supor que vocês estão aí na casa de vocês, né, brincando. Ou então foram chamadas para a casa do coleguinha. Ó, então, estão no mesmo espaço, só que esses dois aqui, ó, estão na frente.
E os dois coleguinhas aqui estão mais atrás, ó. Esse aqui, ele está na frente da árvore. Esse aqui já está mais atrás, brincando. Então, esses são os termos, ó. Frente, atrás. Também temos, ó, direita, esquerda. Ó, esse coleguinha que ele está falando, vou ler aqui para vocês. Olá, sou o Pedro e esses são meus amigos. Quero saber quem está à minha esquerda. Ó, tem a Ana, o Pedro e o Lucas. O Pedro quer saber quem é que está à esquerda dele. Vocês sabem quem é? É o Lucas. Ó, ele está ao lado esquerdo do Pedro. A gente tem que saber esses termos para se localizar. Esquerda, direita, frente, atrás. Em cima, embaixo. Olha aí as crianças se divertindo novamente. É tão gostoso brincar, né? Ó, aqui as crianças, ó, estão embaixo, brincando aqui, ó, com a corda. Esse aqui, ó, ele está em cima, no alto. Tem criança que não gosta, né, de estar em cima, que tem medo. Mas tem que estar bem seguro para a gente estar em cima. Olha esse aqui, ele está escorregando. Olha a cara de diversão dele, ó. Ele está escorregando. Quando ele está aqui, ó, na casinha. Lembram-se dessa casinha? Tem escola que tem essa casinha com escorregador. É muito divertido. Então, quando a gente está aqui, a gente está em cima. E quando a gente escorrega, a gente vem para baixo. Então, esses termos importantes: em cima, embaixo, frente, atrás. Nós já tivemos uma aula sobre isso, não sei se vocês lembram. Depois eu vou, no final, vou recontar uma musiquinha para a gente relembrar a aula que nós já falamos sobre essa localização. Então, a aula de hoje é sobre isso, sobre localizar o nosso espaço, né? A nossa localização no seu espaço. Nós podemos estar no mesmo local, várias pessoas, mas a localização é diferente. O coleguinha pode estar aqui mais próximo de mim, pode estar mais para trás, mais longe. Então, para ver se nós entendemos bem a aula, vamos fazer uma atividadezinha. Vamos para o nosso exercitando. Identificar posições e localizações a partir de diferentes pontos de referência. Lembram-se que eu falei, ó, dependendo do da nossa localização, o nosso ponto de referência muda. A gente pode estar em cima, embaixo, na direita, na esquerda, subindo, descendo. É igual na sala de aula, ó. Desenvolver noções de localização em diferentes posições, reconhecendo-se no espaço. Se a sala está arrumada de uma maneira, o meu local de sentar é um. Mas se ela está arrumada de outra maneira, eu já mudo a minha posição. É no mesmo espaço, só que na posição diferente. Eu posso estar sentada mais próximo da porta, mais próximo da mesa, da professora, mais próximo da lousa, dependendo da arrumação da sala. Perceber que os termos alteram de acordo com a mudança do ponto de referência. Frente, atrás. A gente tem crianças brincando aí na frente, tem crianças brincando atrás. É igual na fila. Às vezes a gente está na fila na frente, outras estão atrás, no meio. Então servem para saber a nossa localização. Direita, esquerda. Olha aí, os coleguinhas. Para eu saber que eu estou na direita ou esquerda do meu coleguinha, eu tenho que saber a minha posição. Dependendo da minha posição, que eu vou falar se eu estou na direita,
se eu estou na esquerda, se eu estou na frente, se eu estou atrás, se eu estou em cima, se eu estou embaixo. Em cima, embaixo, né? Como eu acabei de falar. Ó, o coleguinha ali está em cima. Ele está gritando. Vocês estão vendo que ele está com a mãozinha assim? Ele está gritando. Ei! Para o coleguinha lá embaixo escutar ele. Então, em cima, embaixo. Hoje a nossa aula foi assim, né? Rápida e gostosa, né? Nos deu muita saudade, porque nós iniciamos aonde? Na nossa sala de aula, né? Aquele olhar ali, com a gente está sabendo ali onde está o nosso armário. Fechou, Nil? Lembre. Veja se vocês conseguem lembrar da sala de aula de vocês. Onde está a mesa da professora, coleguinha que sentava na sua frente, atrás de você, onde você colocava sua mochila. Deu uma saudade, né? Mas logo, logo nós estaremos vivendo isso tudo novamente. Espero que vocês tenham gostado da aula. Vamos para nossas considerações finais. E hoje eu encerro nossa aula aqui, nesse local que a gente vive tantas coisas, né? Nós, eu digo, professoras e alunos, porque aí na casa de vocês, vocês vivem com a família de vocês, né? Mas aqui na escola, na nossa aula, somos nós, né? Que deu até saudade de ver a carinha de vocês, o rosto de vocês ali, né? Sentadinhos, a gente chamando atenção, ensinando. Essa troca. Estou com saudades, né? O nosso local e a nossa sala de aula. Espero que vocês tenham gostado da aula. Não esqueçam que a aula termina aqui, mas na casa de vocês continua. Beijos, fiquem com Deus e até a próxima aula.